A Plenitude Design é uma campeã de vendas. O que essa loja vende, gente, é loucura, viu? Isso porque eles trabalham com mecanismo importado em muitos sofás reclináveis. Eles têm aqui conjunto sofado com garantia, com muita durabilidade. E tem muitos modelos com entrega em até 48 horas. E esse conjunto aqui, olha, tá bem moderno. Olha, acompanha as almofadinhas. É o conjunto Capri, 2 mais 3 lugares por 3 parcelas de 420 em vários tecidos. Se você quer um reclinável, esse é o modelo Eclipse, em couro, todos os assentos reclinam, bárbaro. Gente, o conjunto, o sofá de 3 lugares vai sair 3 parcelas de R$820. Agora, se você quiser, você pode levar o conjunto de 2 mais 3, tá? Venha correndo, consulte o preço, que você vai comprar direto de quem fabrica, por isso você vai encontrar um preço bárbaro. Tem quadros também, você tem poltronas, uma infinidade de modelos de poltronas reclináveis. Vou te mostrar o top de linha, que é a poltrona Eclipse. Essa poltrona é de balanço, ela é giratória e reclinável. Poltrona Eclipse, 3 parcelas de R$330 na camuça importada, que tá bonita demais. Agora a gente termina no conjunto em couro, aqui olha esse caramelo, é o sofá Grécia, 2 mais 3 lugares, tá saindo 3 parcelas de R$660. Tudo isso em 7 lojas, inclusive em São José dos Campos e aqui na Teodoro Sampaio, 1877, com estacionamento na Frade Coutinho, 477. 0800-12-4990 é o telefone e o site plenitudedesign.com.br. Não perca, você que tem pressa, vem correndo pra Plenitude.